Wolfgang, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com esse minigame que todo mundo gosta, que todo mundo aplaude, que é o Murder. Bom, pra quem não sabe como que funciona o Murder, é simples, é tipo um polícia ladrão, né? Que vamos ter uma pessoa que vai ser o assassino, vai ter uma pessoa que vai ser tipo um detetive e vai ter os inocentes, que no caso eu sou o inocente nessa rodada, tá ligado? E a pessoa que é o detetive tem que descobrir quem que é o assassino, velho. E a gente tem que sobreviver, né? E é muito difícil, porque o assassino, ele mata a gente com simplesmente um hit. Então, velho, é muito perigoso! Então, velho, vamos ficar de boa aqui. O Naruto, não é Naruto? Esse daqui, mano, esse daqui é o pai do Naruto, hein? Esse é o pai do Naruto. Eu não lembro o nome do pai do Naruto. É o... Ai, eu esqueci agora, mano. Deu branco. Ai, é o Quarto Hokage. Como é o nome dele? Ai, esqueci! Esqueci, que vergonha. E eu vejo Naruto pra caramba. Ai, essa pessoa aqui não é. Eu vou ficar aqui dentro. Eu vou ficar aqui dentro da minha casa. Eu comprei essa casa, vocês podem dar licença pra mim? Vocês podem dar licença pra mim? Deixa eu ficar na minha casa aqui, meu. Ai, não. Ah, mano. Ele fala que tem Iron, mano. Aí ele vem e me mata. Ah, mano. Isso aí não é justo não, mano. Isso aí não é justo, não. Agora ele vai fazer a chacina. Olha lá, ele mata outro. Mano, olha lá. Ah, mano. Nossa, mano. Ele vai matar o Coringa. Vai, Coringa. Mata ele. Mata ele, Coringa. Mata ele, Coringa. Ah, mano. O cara regou, mano. O cara regou. O cara saiu fazendo regaço no server inteiro. Ah, mano. Ah, mano. Aí não dá. Ele matou até o Naruto, mano. Ah, mano. Aí não dá. Aqui, ó. Aqui, ó. Ah, velho. Agora já era, velho, agora já era. Agora vai ter que esperar ele matar todo mundo. Vai ter que esperar ele fazer um monte de coisa. Eu vou sair desse lobby aqui e não quero mais brincar, não. Quero mais brincar, não. Coisa chata. Vamos entrar aqui, vai. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos ver. Vamos ver o que me aguarda aqui. Ó o Deadpool, o Deadpool. O Deadpool, o cara com o super-homem. O cara com o bagulhozinho do Jake. Que bonitinho. Ai, que bonitinho. Tá, vai começar a partida e... Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Beleza. Vamos ver o que a gente vai ser. A gente ocupou um slot a mais na sala. Porque a gente é gordo, tá ligado? Não, tô brincando. Não é por causa disso, não. É porque a gente tem a tag youtuber, por isso. Eu sou inocente de novo. Ô, jogo, isso daí é... Você pode deixar o seu assassino umas horas também, filho. Ah, você pode achar o seu assassino uma hora também. Não precisa ter preconceito com minha pessoa. Tá. Vamos. Mano, eu nunca joguei nesse mapa, velho. Ai, meu. Ó o zap zap. Ixi. Como que abre aqui? Mas eu vou ficar aqui assim, ó. Eu vou ficar aqui assim, ó. Oh, obrigado. Ah, mano, o cara me bugou. Ah, mano, deixa eu sair. Ele me bugou. Ele me bugou. Ele me bugou. Obrigado. Obrigado. Nossa, cara, me bugou pesado. Nossa, tem um cara aqui embaixo. Tem um... Ganhamos? Ganhamos? Foi tão fácil assim? Foi tão fácil matar um assassino assim? Eu acho que era o Deadpool, mano. Por isso que ele morreu fácil. Tô brincando. Tô brincando, tô brincando, tô brincando. Tô de brinks, tô de alargues. Tô de alargue, tô de alargue, tô de alargue, tô de alargue, tô de brinks, tô de brinks, tô de brinks. Tá, vamos lá. Vamos ver o que eu vou ser agora. Nossa, o cara tinha me bugado pesado lá, velho. Vai, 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 assassina, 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 assassina. Ah, eu sou inocente de novo. Calma. O Deadpool é inocente, parece. Vamos ver a menininha aqui. Essa menininha tá com cara de culpado. Tá com cara de culpado. Você vai estar com cara de culpado. Tá, vamos ver. Eu não posso pegar isso, né? Pra variar. Ai, corre! Corre! Corre, mãe! Corre, mãe! Corre, pai! Ai, meu Deus! Corre! Corre! Mano, eu vou ficar aqui o jogo inteiro. Vou ficar aqui o jogo inteiro. Calma que ele... É aquele cara ali. É aquele cara ali. É aquele cara ali. Oi, cara.
Tudo bem com você? Ah, ele deve ficar me perseguindo. Ele deve ficar me perseguindo. Nossa, ó a fuga! Ó a fuga! Ó a fuga do ladrão! Ó a fuga do ladrão! Ó a fuga! Ó a fuga! Ó a fuga! Pega se puder! Ó a fuga! Ó a fuga! Fugir! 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 Eu vi abrindo a porta. Ai! Eu vi abrindo a porta. Calma, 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 calma. Vamos, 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 vamos. Ó a fuga do gorila! Ó a fuga! Ó a fuga! Ah, não! Não, cara! Não, mano! Ah, mano, ele vai me matar, mano! A fuga do gorila deu errado, mano! Vai, corre! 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 Ah, ele vai me matar, mano! Ah, não, mano! Ah, mano! Ah, mano! Ah, mano! Não me mata, por favor! Ah, por favor, não me mata! Não, para! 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 Ele tá me humilhando! Ele tá me... Me ajuda! Ah, não, não, não. Ai! Ah, mano. Gostei de brincar, não. Vou até engrossar a voz aqui, mano. O bagulho ficou louco agora. Mano, eu fui humilhado, velho. Ah, mano. Mas a fuga do ladrão foi mó legal, mano. Vocês têm que admitir que a fuga do ladrão foi legal. Não tem? Admite, por favor. Fala que foi legal. Eu vou jogar a última. Vai, eu quero jogar nesse daqui. Que eu sou diferentão. Que eu sou diferentão, vai. Eu sou diferentão. Tá, nossa, mano, a última foi tensa, hein, velho? A última foi tensa. Nossa senhora. Eu caí na lava, mano. Nossa, eu fui trollado, velho. Eu fui trollado. Fui trollado. Trollado pelo inscrito. Trollado pelo inscrito. Tá. Vamos ver se eu não vou ser alguma coisa. Eu sou inocente de novo. Ô, eu sei que nessa vida eu sou inocente, que eu sou inocente e tal. Olha, meus presentes de Natal. Olha, eu quero presente de Natal, hein? Meu presente de Natal, eu gosto. Eu gosto. Tá. Calma. Calma. Eu não tô vendo ninguém. Meu Deus. Eu tô com medo da sua skin. Oi, Charmander! Oi, Charmander. Tudo bem? O cara é um Pokémon. O cara é um Pokémon. Tá, ninguém aqui é. Ninguém aqui é. Beleza, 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 beleza. Beleza, muita hora dessa. O boneco de neve. Não. Também não. Esse mapa aqui é difícil, hein? Esse mapa aqui é difícil, a galera não enxerga, hein, mano? Falar pra você. Falar pro sei que a galera não enxerga muito não, mano. Olha. Calma. Eu tô com medo, velho. Eu tô com bastante. Aquele cara vai ser. Ele vai ser. Ele vai ser. E eu caí aqui. Tá, não é ele, não é ele. Mano, eu tô vendo que vai ter um massacre aqui. Nossa, tô vendo um massacre que vai ser isso daqui. Mano. Tá todo mundo vivo? Será que ele tá online, o assassino? Ser. Uia! Uia! Que lugar bom! Não, eu vou descendo tudo. Não, desce tudo mesmo. Olha que lugar legal. Eu vou ficar aqui. Eu vou ficar aqui. Tá, vamos ficar aqui então. Vamos ficar aqui então. Vamos ficar aqui então. Shiu, galera. Shiu, galera. Shiu, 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 shiu. Ai, que estão jogando aí, fio? Ah, é Deadpool não. Não,
deu nada, não deu nada. O Deadpool não é assassino, beleza. Beleza, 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 beleza. Ai, o assassinato ali. É a menininha, é a menininha, é a menininha. É a menininha, é a menininha, vai, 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 vai. Vamos com ela, vamos com ela. Ah, mano. Ah, mano, lá matou todo mundo. Eu não quero mais brigar.